TV Menorá apresenta Janela do Céu. Inicia na TV Menorá, um programa com entrevistas. Janela do Céu. Boa noite, que o Senhor esteja abençoando a todos aqueles que estão nos assistindo nesse momento. Estamos em mais um programa Janela do Céu. Que todos nós possamos estar bem abertos para tudo aquilo que o Senhor quer falar conosco no dia de hoje, porque sempre através dos testemunhos nós vemos Deus agindo, nós nos identificamos com os mesmos problemas, mesmas lutas de todos os nossos irmãos que vêm aqui para compartilhar da sua história com todos nós, que vêm para trazer aquela edificação de mostrar a todos, né, que o Senhor, Ele está vivo, Ele faz a sua obra dentro do nosso coração, Ele está sempre junto conosco. E nós estamos aqui na cidade de Santa Cruz do Sul. Nosso irmão Márcio Frihauf vai falar conosco então daquilo que Deus tem trabalhado, como ele chegou até a casa do Senhor, como que foi esse início, irmão? Tudo bem? Tudo bem. Boa noite a todos, irmãos. A gente veio na vida da igreja, a gente já tem para mais de 10 anos na igreja do Senhor. A gente veio para algumas dificuldades assim que a gente passava. A gente era luterano e a minha esposa teve alguns problemas assim que ela via espíritos e então assim, a gente começou uma busca desesfreada assim para conseguir resolver esse problema, porque a gente procurou vários lugares, a gente não achava solução. A pessoa dizia assim, não, vai lá que a pessoa resolve. Então a pessoa, nós ia lá, né? A gente ia em outras cidades, onde é que dizia que tinha uma solução, a gente ia. Então, e ninguém dava fim naquilo. Então, assim, então chegou um tempo assim, depois a gente chegou a conhecer a Donep, então a gente começou a tocar a palavra de uma maneira diferente do que a gente tocava antes. Porque antes a gente era luterano, a gente conhecia alguns versículos, né? Aqueles versículos decorados, né? Passa ano, sai ano, uma parte da Bíblia você conhece, mas é aquela palavra assim, natural. Você vai lá, uma vez por mês você escuta uma palavra lá do pastor e tal, e sai faceiro da vida. Não, fiz, cumpri, né? Tô bem. Cumpriu o compromisso. Cumpri o compromisso, tô bem agora de novo, assim. Mas era estranho, assim, porque assim, a gente ia obrigado, assim, mas às vezes a gente passava ano, 2 anos, assim, sem pisar na igreja. E meu pai, então, sempre dizia assim, não, vocês têm que ir, não sei o quê. Meu sogro também, não, vocês têm que ir, poxa, tem que ir em algum lugar. Mas a gente não se sentia bem. Para nós era uma perda de tempo, né? Ia lá num domingo, estragava o domingo, né? Que a gente chegava no lugar lá, as pessoas só ficavam reparando que roupa você botava, e conversinha que não tinha nada a ver com nada. Então, assim, minha esposa, eu trabalhava à noite e ela largava mais cedo, então ela começou a procurar. Então a gente foi em várias denominações e tal. E eu, uma coisa engraçada é que eu sempre dizia para ela assim, eu digo, olha, eu até posso ir, porque eu tinha assim um certo trauma, assim, que, né? Então assim, eu disse para ela assim, tu vai lá. Se começarem a gritar, tu nem precisa me convidar, né? Então tá. Ela disse, não, então tá. Então, ela começou aí, foi numa, foi noutra. E aí depois, pela Donep, a gente então conheceu um dos irmãos, né? Um abençoado senhor, né? Então, ele fez o convite, daí a minha esposa disse, não, eu vou lá, né? Vamos ver. Então, e a gente foi, eu assisti algumas vezes lá. Mas assim, não me tocava muito, assim, gostava do lugar, me sentia bem, assim, mas não rompeu, assim, né? Então, Então a gente começou a tocar a palavra, ah, você tem que ser batizado. Então passaram para nós assim como é que era o batismo e tal. Mas eu não aceitei muito bem aquilo, né? Daí um dia minha esposa disse, ah, marquei lá pra gente se batizar. Ah, vamos então, né? Mas pensei assim para mim, ah, chegar lá não vai ter roupa, não vai ter nada, né? Vamos cancelar.
chegamos lá, daí o pastor chegou e disse, não, tem um amiguinho aqui, nosso aqui, do lado aqui, ele empresta roupa ali, vai ser até o número, assim, daí vamos conseguir calção e tal. E aí eu fui, né, fazer o quê? Não podia dizer que não mais, né, então a gente foi lá, então a gente se batizou. Era bem frio no dia, assim, e a gente se batizou, assim, e depois do meu batismo, assim, eu me lembro que eu e minha esposa, a gente veio, assim, uma sensação que eu nunca tinha sentido antes, assim, porque a gente veio de lá, assim, em estado de choque, assim. Eu vim, né, o pastor veio conversando comigo o caminho inteiro, assim, eu não sei uma palavra do que ele falou. Eu só lembrava do nome dele, né? E assim, a minha esposa, e depois a gente chegou em casa, na época a gente tinha sua moto, chegamos em casa, assim, na hora dessa a gente se olhou, assim, o que, que a gente fez? Porque foi uma coisa boa, assim, sabe? Parecia que aquele fardo, assim, que a gente carregava, assim, aquela... Assim, parece que a gente tinha encontrado o que a gente estava buscando. E dali despertou. E a gente começou, então, a frequentar a igreja e participar... Né, das escolas, semi-escolas que tinha, assim, a gente começou a participar, assim. E por um bom tempo foi, assim, foi muito bom, assim. E aí depois chegou num tempo, assim, que a gente entrou no legalismo, assim. Então a coisa começou a ficar muito monótona, assim. Eu me lembro, assim, que nós íamos, assim, na época daí a gente estava na parte de intercessão também, assim. E eu me sei, assim, que... O espírito do julgamento entrou em mim, assim. Eu começava a julgar uma coisa que eu não fazia antes. Eu comecei a julgar os irmãos, até por a gente estar na intercessão, então muita coisa brotava, a gente ficava sabendo de muita coisa, assim, e eu comecei a julgar. E automaticamente eu acabei contaminando minha esposa também, né, pelo convívio, etc, assim. Não que a gente comentava em casa, mas eu julgava, né? E então, assim... Muitas vezes, então, assim, a palavra repreende, a gente repreende, assim, e... Mas eu tava tão endurecido, assim, que eu não acordava para aquilo. E eu sei, assim, que eu tive umas experiências muito boas, assim. Eu procurei emprego, assim, eu trabalhava no posto de gasolina, então eu procurei emprego melhor, assim, eu não conseguia. Eu tinha meu nome, assim, escrito em tudo que é agência. Tu paga uma taxa lá e tal, assim, a gente tinha uma fria, assim, não vinha nada. O que vinha, assim, quando eu entrava dentro da sala, o senhor já falava, não vai ser aqui. E por muito tempo, assim, uma hora dessa eu fui lá e cancelei tudo, assim. Eu digo, não, se o senhor quer que eu fique aqui, tem um propósito comigo aqui, então eu vou ficar aqui. E passou um bom tempo, assim, o senhor me, né, me repreendendo, assim, e eu aprendi, assim, então tá, senhor, me entreguei. No momento que eu entreguei aquilo pra Deus, assim, eu digo, ah, Deus, tu sabe minhas necessidades, assim, né? Então lá eu tinha que trabalhar sábado, domingo, então eu não conseguia participar das coisas de igreja, assim, era uma coisa assim, era uma confusão, assim, tremenda, assim, porque às vezes tinha que trabalhar de noite, às vezes durante o dia. Então, assim, eu digo, entreguei pro senhor. Aí um dia chegou um senhor lá de noite, eu acho que era umas 11 horas da noite. Eu sabia que ele trabalhava numa empresa grande, mas não sabia a mínima, não fazia a mínima ideia do que ele fazia. E ele chegou um dia assim pra mim, tu não quer trabalhar comigo? E como eu sabia que o salário lá, o menor salário era muito melhor do que o meu, né? Eu digo, não, gostaria. Ele disse, então tá. Então assim que der, assim, tu me manda um currículo endereçado pra mim na portaria lá. E foi o que eu fiz. E passaram uns dias assim, e eu acabei então ingressando naquela empresa. E... Então, assim, nesse meio tempo nasceu nossa filha. E então nasceu nossa filha, eu consegui sair, a gente não tinha carro. E eu colocava na presença do senhor, bah, senhor, eu precisava trocar de emprego. Né? Poxa, eu precisava um carro, a gente mora longe, tudo tem que caminhar. Minha esposa passava um trabalhão, porque a gente mora assim, é um subidão. Tinha que subir, descer com aquele barrigão, assim. Bah, muitas vezes, assim, eu chorei em casa, assim, porque... Ela não me falava que tava ruim, ela disse, não, tá legal, assim, mas eu via nela, assim, né, assim, eu pensava, poxa, Senhor, né, mas o Senhor sempre me dava a palavra, né, tudo no seu tempo, né, tem, há tempo para todas as coisas, que nem fala em Eclesiastes, né. E depois aconteceu, eu troquei de emprego, então com a saída que eu tive da outra empresa, eu consegui comprar um carro. E as coisas foram se ajeitando e tudo, assim. Mas passada aquela euforia de eu trabalhar lá, tudo assim,
aquele espírito de julgamento ainda estava em mim. E o Senhor me repreendendo, e nada. E quando veio, então, irmãos, eu comecei a murmurar. Porque começou nas dificuldadezinhas, eu comecei a murmurar de novo. E aí, um dia de manhã, eu indo de moto para a empresa onde eu trabalhava, eu sofri um acidente. E nesse acidente, eu arrebentei com o meu joelho todo. Quebrei braço. Então, assim, aí o Senhor me quebrou mesmo, assim, né? De verdade. De verdade. Então, assim, então eu passei quase 6 meses dependendo dos outros. Até que eu pude botar, assim, um tutor, né, pra eu caminhar, porque eu não conseguia usar muleta, né, porque eu tinha quebrado o braço de um lado, a perna do outro. Então, eu consegui me locomover. Mas eu dependia, assim, os primeiros meses de tomar banho dos outros, né? Então, assim, porque estava todo dolorido, né? Então, assim, eu ia de ambulância e voltava de ambulância para trocar os curativos e tudo, assim. Então, como a ambulância não vinha até aqui em casa, porque é interior, eu fiquei na casa do meu sogro. Então, assim, eu fiquei fora da minha casa, né? Dependendo dos outros, dependendo do meu sogro, da minha sogra. E eu era muito duro, irmãos, assim, de coração. Porque olha, para depender dos outros, assim, eu tinha que me judiava, mas eu não dependia dos outros. O Senhor me ensinou na marra a depender dos outros. Porque eu não dependia dos outros para nada, assim. Eu era muito assim, eu faço, assim, eu me criei assim. Meus irmãos vieram bem mais tarde, então eu tive que me virar para tudo, assim. Desde os 6 anos, assim, eu já ficava em casa, na parte da manhã, sozinho. E aí, assim, quando eu acordava perto, assim, da tarde, assim, da mais perto, meio-dia, assim, então eu ia na casa de uma vizinha almoçar. Mas, assim, me virei sozinho, né? Meus pais iam trabalhar, assim, coisa que não acontece mais hoje em dia, deixar as crianças sozinhas, assim, né? Mas eu tive que me virar. Na época não tinha TV pra olhar, não tinha entretenimento, né? A gente tinha que, né? Os brinquedos não eram abundantes, né? Então a gente tinha que fazer aquela bagunça dentro de casa, assim, porque passava o dia inteiro dentro de casa. E a mãe dizia assim: tu não abre a porta pra ninguém, né? Se bater, deixa bater. Fecha a janela, tudo fechadinho, tu fica ali dentro. Ninguém precisa saber que tu tá em casa. Digo, tá bem. Então, assim, todas essas coisas, assim. Então, assim, eu aprendi, assim, a não compartilhar as coisas, assim. Assim, o Senhor é assim, ele é muito sábio nas coisas, assim, porque a minha esposa, ela é de dar as coisas, assim. Bah, irmãos, assim, hoje eu dou minhas coisas, assim, mas como dói. Olha, hoje ainda tem algumas coisas, assim, que, né, assim, algumas coisas, assim, como uma roupa que tu gosta. Assim, o Senhor diz assim: dá aquela roupa. Senhor, mas aquela ali, a preferida, Senhor, né? Então, assim, isso, assim, eu tenho uma luta ainda com isso, assim. Mas, assim, já melhorei muito, assim, irmãos, assim, nessa parte, assim, de dar, né? Porque quando pequeno eu não recebia nada, né? Então, assim, eu também não aprendi a dar, né? E o Senhor dizia assim pra mim, sempre assim, né? E minha esposa disse: não, se tu não dá, tu não vai receber, né? E glórias a Deus, hoje eu recebo bastante coisa, mas eu consigo entregar muita coisa também, né? Então, assim, voltando naquela parte do acidente, então eu fiquei muito tempo na parte, assim, de depender dos outros, na casa dos outros. Então não podia dirigir carro, não podia dirigir moto. Eu sei que meu carro ficou lá na casa do sogro, lá onde, né, e ficou a relento lá, assim. Depois, quando eu melhorei, nem funcionava, não funcionava mais. Tanto tempo ficou parado, né? Então, assim, bah, foi um trabalhar muito grande, assim. Muito grande mesmo. Então, assim, eu não, assim, não sou uma pessoa de ficar muito sossegada, sou mais quietinho, assim, mas de ficar muito quieto, assim. Então, quando passou aquele dolorido, assim, eu já botava um puff, assim, e ficava me empurrando pra lá e pra cá. Meu sogro me xingava: tu vai te quebrar de novo, guri, te aquieta aí no canto, imagina, daqui a pouco tu vai ficar mais 3 meses ali, assim, né? E era todo mundo me botando pra baixo. Aí os médicos não me diziam, assim, eu perguntava, fiz muitas fisioterapias. Fazia de manhã, depois, quando eu conseguia me locomover, eu fazia de manhã, fazia de tarde. Fazia alguma coisa pela empresa que eu tava. E ninguém me dizia, assim, que eu ia caminhar normalmente. Não, tu caminhar, tu vai, né? Mas, assim,
como a perna estava endurecida, porque levou muito tempo, assim, e ninguém me dava uma garantia, assim, que eu ia caminhar certinho. Me dizia assim, tu vai caminhar, talvez tu vai mancar, alguma coisa assim, alguma sequela grande vai ficar. E assim, aquilo assim, por um tempo me abalou. Que eu me lembro assim, que assim, até me revoltei um tempo com todo mundo, eu era revoltado assim, né, tudo. Eu não conseguia ir na igreja, né, eu não tinha mais comunhão com os irmãos, né, assim. Então assim, o meu sogro e minha sogra, eles queriam me ajudar, do jeito deles. Né? Mas assim, eu não conseguia assim. Aí depois, quando eu comecei a ir na igreja de novo, as coisas começaram a voltar assim, e eu fui entendendo aquele trabalhar do Senhor. E o Senhor restaurou completamente. Hoje eu caminho. Entendendo que era um trabalhar do Senhor. Sim, mas eu me revoltei assim, no começo eu digo, mas Senhor, por quê? E a resposta veio quase um ano e dois meses depois. Quando eu já estava trabalhando novamente, um dia o Senhor falou comigo. Se eu tinha entendido tudo o que tinha acontecido comigo. E eu dizia para ele que não. Eu sabia que era um trabalhar, mas eu não tinha assim, aquela revelação. Assim, eu sabia que era alguma coisa que estava errada. E daí um dia ele me expôs tudo. Ele disse, tu lembra? Eu te dei um emprego melhor. Né? Tu pediu um carro, eu te dei o carro. Né? Melhorou a tua vida. Né? E o que tu fez? Tu começou a murmurar tudo de novo, né? Então assim, o que que valeu? Tudo que eu te alcancei, assim, né? Pra nada valeu, né? Antes tu não tinha nada, tu não tava reclamando. Agora tu ganhou, tu reclama. Ah, assim, isso me deixou muito mal. Vários dias, assim. Então hoje, assim, eu aprendi uma coisa, irmãos, assim. Eu não murmuro. As coisas apertam, assim, eu não murmuro mais. Porque isso eu aprendi. Né? Que o Senhor, ele falou várias vezes comigo, eu que não dei ouvidos, né? Mas teve ele assim, me dá aquele susto assim, porque no dia que eu me acidentei, eu achei que a coisa era bem mais séria, né? Porque eu me lembro assim que eu clamei o Senhor assim no grito assim na hora, quando deu o acidente assim, né? Mas foi, graças a Deus, pela misericórdia de Deus, foi tudo muito rápido, eu não senti dor pela adrenalina, né, do tombo, né? Eu fui sentir dor assim uns 5 minutinhos antes da anestesia, quando eu já estava no hospital, porque eu caí bem na frente dos bombeiros. Foi muito rápido. Quando eu dei por mim, já estava cheio de gente em volta assim. Quando eu vi, eu já estava amarrado em cima de uma maca, né? Então foi tudo muito rápido. Mas assim, foi um trabalhar assim que até hoje o Senhor ministra essas coisas assim, daquela experiência. Janela do Céu.